amigas, eu passei no mercado também. E agora vou mostrar para vocês o que eu comprei, né? Como vocês já estão vendo, comprei leite em pó, leite de caixinha, leite condensado, essa bolacha aqui de leite granola, ovos que eu até já coloquei na bandejinha, farinha de trigo e fermento. E isso, amigas, foi no mercado e agora eu vou mostrar o que eu comprei na feira. Ah, amigas, no mercado eu também comprei essa água sanitária, tá? Na feira, amigas, que eu comprei, meu Brasil? Comprei dois pacotes de batata, cebola. Gente, eu nem vou tirar do saco, tá? Olha lá, ó. Vocês estão vendo que é isso mesmo. Aqui, ó, cenoura, dois pacotes de cenoura. Olha lá, o outro pacote, esse aqui. Inhame. Eu acho que é inhame ou é cará, não lembro agora. Aqui tem limão. E aqui, outro pacote de cebola. E agora nessa outra sacola tem uva. Aqui, ó. Uva, dessas aqui sem semente que a gente ama. Compramos laranja. Compramos, gente, porque tava eu e o príncipe, tá? Abacaxi. Pimentão. E aqui, gente, tá? A laranja caiu do saco e o tomate. Foi isso que nós compramos. Amigas, agora sim, né? Coloquei em cima da mesa. Tá dando para vocês ver melhor, né? E assim, gente, eu compro mais coisas que a gente vai utilizar na semana ou que dá para congelar, para não estragar, né? E as coisas do mercado também não foi compra, né? Do mês, só foi o que a gente estava precisando. E a mesma coisa da feira. A feira, na verdade, eu nunca compro muita coisa já para não estragar. Eu vou comprando conforme eu vou fazer alguma receita ou que dá para congelar mesmo. Dia seguinte por aqui, gente. Eu estou indo lá nos Correios agora postar uma comprinha para uma cliente. E vou levar vocês juntinho comigo e depois vou dar continuidade ao vlog. Amigas, tomar um cafezinho. Passei na padaria e comprei esse pão doce. Olha, gente, que delícia, meu Brasil. Aí aqui, ó, um leite com achocolatado, a minha florzinha linda ali e aqui o guardanapo. Have you ever met someone you could not get back? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete. Meu frango aqui na air fry, ó, já estava temperado. Aí eu vou colocar aqui por 25 minutos. Se precisar de mais, eu vou colocando. E eu quero em 150 graus. Aqui, ó. Por quê, amigas? Porque ele tá grande, ó. E aí, pra não ficar cru por dentro, eu vou deixar numa temperatura mais baixa pra ele ir
fritando aos poucos, né? Amigas, ainda estamos no mesmo dia, tá? Só que agora está de noite. Vocês devem estar ouvindo aí o barulho da air fry, porque eu já comecei a fazer o jantar. E agora, amigas, chegou o grande momento de mostrar para vocês a minha panela de arroz, gente. Eu sempre quis ter uma panela de arroz assim, então chegou o grande momento. E chegou na hora certa, porque vai muito combinar, Brasil, com a nova decoração e todos os itens da cozinha que vai vir, tá bom? Então, gente, não se preocupem, tá? Porque tem gente me perguntando, gente, eu vou continuar com a cozinha rosa, com a cozinha fofa. Vocês sabem que rosa, né, gente, é minha paixão. Porém, eu quero uma cozinha, gente, mais moderna, porque meu fogão era antigo, minha geladeira, o meu armário. Então, aos poucos, gente, quando Deus continuar nos abençoando, né, conforme já está, a gente vai, né, mudando a decoração, trocando as coisas que ainda falta, enfim. Fica de olho no canal que vocês vão acompanhar tudo, amigas. Eu vou mostrar tudinho pra vocês a mudança que vai ter aqui na Cozinha Fofa. E eu tenho certeza que vocês vão gostar de bastante novidades que vai vir. E fora a decoração, tá bom, amigas? Então agora vamos conhecer essa panela, Brasil. De perto, né? Porque vocês já viram a fotinha aí na capa do vídeo. Então agora vocês vão ver com todo detalhe. E eu vou aprender juntinha com vocês como utilizar ela pela primeira vez. Amigas, então, né? Essa é minha panela elétrica de arroz, toda branquinha, que combina, né, gente, com rosa, cor branca. E assim, o que eu não gostei nela, gente, é só o tamanho. Ela funciona perfeitamente, sai o arroz soltinho, gostoso, enfim, ela é muito boa. Só que pra mim, gente, que só moro com o príncipe, não compensa uma panela tão grande de 10 xícaras. Na hora de fazer, eu acho que fica ruim, né? Fazer só um pouquinho de arroz, ó, vocês podem ver que ela está novinha, porque eu quase não utilizei. Aqui, ó, você faz arroz, fica aqui, fica sobrando tudo isso aqui. Então eu não gostei da experiência de ter uma panela grande. Então por esse motivo, gente, que a minha linda mãe me deu a minha nova panela de arroz, que eu vou mostrar pra vocês. E ela é do tamanho que eu quero, e ela é totalmente diferente dessa panela, gente. É a cara da riqueza, meu Brasil. Então por isso que eu tô mostrando pra vocês, né, a minha panela anterior, para vocês conseguirem ver, então, agora a minha atual e ver a diferença do antes, da minha panela antes, para minha panela, então, depois, que agora vai ser a minha panela xodó atualmente, tá bom? Como vocês viram, né, a outra panela ficava aqui, então essa também vai continuar aqui, enquanto não tem o restante das mudanças na cozinha. A caixa aqui eu já abri, vai ficar mais fácil. Aí vem com a notinha, vem com o manual do usuário. E olha, amigas, ela é de tampa de vidro. Ai, para, Brasil. Para que eu já tô super animada. Ó, ela vem com o cestinho e com a colher. Já vou mostrar com mais detalhe, tá bom? Vem com o copinho, deixa eu tirar tudo aqui primeiro, que aí depois eu vou mostrar pra vocês. Ai, meu Deus, gente, que fofurice. Amigas, eu troquei a minha, porque assim, primeiro, porque era o meu sonho ter uma panela assim. E segundo, gente, porque era muito grande, era de 10 xícaras. Então assim, eu fazia um pouco de arroz numa panelona enorme. Eu não me sentia bem cozinhando nela. Mas ela era ótima também, viu? Amigas, ela tem essa borda aqui, ó, que a minha outra não tinha, ó. E aí, na hora que você coloca, ela fica assim, ó, tá? Bamba. Mas não tem problema, porque ela vai se assentar com o quê, Brasil? Com a tampa. Olha, gente, essa tampa, que delicadeza. Coisa mais linda, gente. Nossa, eu amei. Pronto, gente, ó. Já não fica mais balançando. Tirei, ó lá. Ela balança, porque é a tampa, gente, que vai dar o peso, né? Pra ela poder encostar lá no, na pecinha que vai começar a esquentar.
Olha que coisa mais fofa. Vou mostrar pra vocês ela mais de pertinho. Mas antes, deixa eu mostrar aqui o copinho que ela veio. Esses copinhos, gente, vêm, mas geralmente eu acabo nem usando, viu? Eu uso o meu mesmo, ó. Bem delicadinho. Vem aqui, ó, com as medidas. Vem com outras medidas aqui. Aqui tem várias medidas. Veio com a cestinha pra fazer legumes, verdura. Ó. A colher, que geralmente eu também não uso. Eu acabo usando a minha de silicone mesmo. Aqui na tampa está escrito: este orifício emitirá vapor durante o cozimento. Então, quer dizer, tem que tomar cuidado porque vai sair bem quente, né, gente? Aí pode queimar. Aqui, amiga, no manual tem várias receitas de arroz, né? Gostei bastante. Já li como funciona. Então, agora eu vou lavar ela para poder utilizar. So complete. Amigas, eu acabo usando essa, ó, que já fica dentro do arroz. Assim ela não frita o alho. Então eu vou apertar esse botão aqui. Aí eu apertei agora o botão, ó. E vamos ver aí se ela vai fritar. Amigas, foi isso mesmo, ó. Eu apertei. Ela acabou de desligar, ó, o outro botão. Voltou pro primeiro quando liga na tomada. E ó. Fritou o alho bonitinho, Brasil. Agora já vou colocar meu arroz, então. Me contem, amigas. E aí, gostaram da minha nova panela de arroz? Eu estou amando, meu Brasil. Amando, gente. Era uma panela assim que eu queria. Mais moderna. E ela vai ser até mais fácil de limpar do que as outras que tem aquelas tampas, né? Essa daqui, ó. É igual tampa de panela, então suave, sossegado. Aí aqui, amiga, se quiser fritar o alho não, meu Deus, o arroz. Olha eu louca falando alho de novo. O que que a gente faz? Coloca aqui, igual apertei agora, no vermelhinho. Você vai apertar pra baixo, vai ficar vermelho. E aí você deixa dar uma fritada, tá? Aqui ele tá soltando porque tá sem a tampa. Tenho que deixar com a tampa pra ele ficar... Aqui, ó. Se eu quiser fritar o alho, é só fazer isso. Então, eu vou deixar... O alho não, gente. O arroz, meu Brasil. Cismei que é o alho, né? Vou deixar fritando, então, o arroz um pouquinho. Aqui, ó. Já deu aquela fritadinha no arroz. Então, agora, eu já vou colocar a água e o sal. Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking, living the highs and lows, I'm keeping busy, don't know if we're saving
Finalizou agora e foi bem rapidinho, gente, para fazer o arroz também. Ela é mais rápida do que a minha outra panela da Britânia. Agora vamos ver se pegou no fundo. Bom, o arroz eu tô vendo que está bem soltinho. Olha, gente. Nada de pegar no fundo, ó. Maravilha, né, Brasil? Ó. Amei, amigas. E olha a minha saladinha, gente. Agora eu vou temperar. Aqui tem tomate, tem cebola, limão. E esse aqui que eu esqueci o nome é salsa. Pronto, lembrei. Salsa, gente. Aí eu coloquei aqui, ó, na minha petisqueira. Gente, é petisqueira, mas assim, eu faço, né, o que eu quero com a minha petisqueira, Brasil. Eu achei que ia ficar bonitinho. Olha, aí agora eu vou colocar um pouquinho de pimenta moída na hora, com meu moedor maravilhoso, lindo. O sabor a mim, né, amiga? Que aqui é a louca do sabor a mim. Vou colocar um pouquinho que eu tô dividindo. E aqui, gente, eu vou colocar um pouquinho desse tempero que eu comprei na feira. Bem pouquinho mesmo. Olha como ficou linda a minha saladinha aqui. Maravilhoso. Amei, Brasil. Faz tempo que eu não uso essa petisqueira. Na verdade, ela eu nem lembro se eu já usei. Eu sei que a minha outra, que tem três corações, eu já usei. Agora, essa daqui eu não tinha certeza. Essa daqui, gente, foi rapidinho embora lá na minha loja, na Shopee, tá? O nome, gente, é Yara Mimos Brasil. Se você não me segue lá na Shopee para você saber as novidades da loja, me segue lá, amiga. Eu vou deixar o link aqui, tá, gente? Na descrição do vídeo da minha loja da Shopee. Aí é só vocês ir lá, que já vai ter forma de pagamento, frete, tudo lá, tá? Maiores informações. E também, gente, a Shopee dá cupom de desconto, frete grátis. Então, vocês podem fazer o cadastro lá, né? E eles têm uma quantidade. E aí, dependendo, vai saber que você é a sortuda que ganha o cupom de desconto e de frete, né, amiga? Ó, ficou assim então minha saladinha, olha que linda. E o nosso alimento de hoje é suco de laranja, gente. É a saladinha de tomate com cebola, limão, todos temperinhos. O frango frito na air fry. O feijão que eu já descongelei. E o arroz que vocês viram aí eu fazendo, tá? Comida realmente caseira do dia a dia, amigas. Amigas, aonde eu utilizei, já organizei tudo, como a bancada ali, ó, já limpei e organizei. A mesa também, limpei e organizei. E a pia também, amigas, ó. Tudo organizadinho, bem limpinho. A única coisa que eu não fiz é tirar os talheres, né, e guardar, porque eu já guardei a louça. Mas isso aqui eu deveria guardar, gente, mas não tô afim, Brasil. Eu guardo amanhã, porque eu não gosto de deixar muita coisa aqui, porque eu acho que fica feio, ó. Tem que deixar pouquinho, só as coisas que eu realmente utilizo no dia a dia, tá bom? Então, depois eu vou retirar amanhã.
E aí, gente, então teremos pia plim plim para acordar amanhã já. Ok, Brasil. A mesa ok e a bancada ok. Amigas, não esquece de deixar o comentário falando sobre a panela de arroz. O que vocês acharam? Combinou, gente, aqui com a cozinha fofa? Lembrando que vai haver muito mais mudança. Então, já estou escolhendo assim tudo, gente, para combinar com a nova cozinha fofa, tá? Então, fica ligadinha aqui no canal para você não perder as mudanças que vai haver aí conforme Deus for abençoando, tá bom, gente? Muito obrigada por você assistir o vídeo até o final, minhas amigas. Um grande beijo, princesas e meninos. Tchau, tchau!